E aí, como você pode ser mais influente sem dizer uma palavra ou sem falar tanto? As pessoas, elas geralmente associam, né? Quem tem mais influência, quem tem mais poder de comunicação, quem fala tanto. Mas às vezes você se torna um cara tedioso quando você fala demais. Quando você quer sempre colocar a sua opinião na mesa, diferente de um cara que ele sabe o momento certo de falar. E quando ele fala de uma maneira pouca, de uma maneira discreta e de uma maneira que causa um certo mistério. E esse mistério, ele vai percorrendo, né, todo o dia a dia, toda a vida do cara. É como se ele desvendasse aos poucos a vida dele. É como se num processo, né, de você conhecer uma pessoa, de você não falar demais, falar de você mesmo, mas sim ouvir mais, prestar mais atenção nas energias, no sentimento, no que aquela conversa passa, né? Em vez de focar somente nas palavras. Fazendo isso, você conhece a pessoa melhor, seja homem ou mulher, e aí você não fica meio que tentando agradar as pessoas com palavras doces, com palavras superficiais ou frases, né, de apenas rotina, né? Uma frase de rotina como o sol tá quente, vai chover hoje, ou seja, você tentando preencher algum vazio ou tentando gerar uma conexão falsa, uma conexão que não existe na vida real. Porque se você quiser realmente gerar uma conexão real, uma conexão verdadeira, você precisa ouvir mais. E você ouvindo mais, você não vai ficar sempre falando, né, de assuntos aleatórios. É isso que você se torna, é isso, né, que vai fazer você se tornar cada vez mais influente. Apenas ouvindo mais. Você ouvindo mais, você tem mais poder de perceber as energias, né? Perceber ali a vibe, perceber ali como o processo ali está acontecendo, né? Seja em um grupo de 5 pessoas ou de 2 pessoas, ou você mesmo. Você mesmo falando consigo mesmo. Você pode achar, tipo assim, como que isso vai treinar a minha comunicação, eu mesmo falando comigo mesmo. É bem simples. Quando você fala consigo mesmo, além de você organizar os seus pensamentos, você tem mais poder de treinar a sua habilidade social. Quando você fala consigo mesmo, você inconscientemente ou conscientemente está falando com as pessoas. É claro que não vai ser em todas as situações que você vai falar consigo mesmo, mas você falar sozinho, você não está falando sozinho. Se você acredita, né, que existe, né, somente essa matéria aqui, que existe somente os espíritos aqui fisicamente, você está enganado. Você sempre está acompanhado, né, de espíritos que morreram, né, espíritos desencarnados. Então, para não ficar falando aqui de espíritos, que as pessoas meio que associam a somente pessoas que já morreram, vamos falar sobre desencarnados e encarnados. Cara, quando você fala consigo mesmo, você se torna cada vez mais influente. O seu poder de comunicação, ele se torna como se fosse uma bomba atômica, porque você treina de maneira que você sabe, né, conduzir uma emoção, você sabe conduzir alguma energia ali na conversa. Então, cara, você se tornar cada vez mais influente é você ter um pouco de
sensibilidade, porque você quer gastar o mínimo de energia possível. Você não quer ficar falando tanto em momentos, né, que não são adequados ali, e que você mesmo nem quer falar, que só o fato de você falar já gasta energia. Você já percebe que é melhor você ficar de boa e apenas observar, apenas sentir as energias e esperar as máscaras caírem, né? Porque tem várias pessoas que utilizam da sua fala, né, para mascarar quem elas são de verdade. Elas utilizam, né, das suas palavras, da sua educação, da sua gentileza para mascarar quem elas são de verdade. Então, se algumas máscaras caírem, você não fica surpreso, porque você já estava sabendo, né, que você não poderia confiar naquela pessoa, porque ela tem muito papo. Isso acontece, cara, com pessoas que elas meio que de repente ler algum livro aí ou assistir algum vídeo dizendo que é para elas se dar bem na vida, elas precisam falar demais, elas precisam falar pelos cotovelos. E aí elas começam a sempre preencher um vazio, sempre jogar cortinas de fumaça perante as suas falhas, perante a comunicação ali do grupo. E aí ela sempre é vista como aquela pessoa que fala demais. E isso às vezes, cara, é muito ruim, porque gera um impacto assim bem superficial. Porque geralmente, cara, quem fala demais é mulher. O homem, ele geralmente fala menos, ele geralmente observa mais, ele tem mais consciência, não somente, né, do momento ali que ele está falando, né? Ele tem mais consciência das energias das palavras. Então aqui, voltando aqui ao assunto que eu estava falando sobre espíritos desencarnados, às vezes quando você está sozinho, quando você começa a falar, do nada você vê um pensamento assim, que você pensou, e aí do nada você quer falar. Às vezes tem espíritos desencarnados ouvindo a sua palestra, né? Ouvindo o que você fala. Então você sempre tem aquela percepção, aquela noção que você não está falando sozinho. E mesmo se você está falando sozinho, isso treina totalmente a sua comunicação. Isso treina totalmente você falar consigo mesmo, a sua habilidade social, você organizar as suas emoções. Porque o que está faltando, né, às vezes, para algumas pessoas, elas controlarem as suas emoções, elas controlarem as suas raivas, as suas angústias, os seus medos, elas terem um tempo para falar consigo mesmas, para elas não ficar somente conversando com as pessoas, querendo aprovações sociais, querendo ser aceito, querendo ser ouvido. Cara, tem um experimento bem legal que quando você vai a um psicólogo ou um psiquiatra, na verdade, cara, você está falando consigo mesmo. Às vezes você quer desabafar, né, em um psicólogo, mas você percebe que você não quer ouvir o que o psicólogo está dizendo para você. Você quer apenas falar. E porque as pessoas, elas, às vezes, né, elas falam sozinhas e às vezes não. Mas porque tem um tabu dizendo que para que você conversar sozinho, de certa forma, é loucura. Você conversar consigo mesmo, organizar, né, os seus próprios pensamentos, organizar o seu dia, é loucura. Ou seja, a evolução ainda aqui neste planeta está totalmente pouca, né? As pessoas, elas meio que insistem ainda em seguir a manada, em seguir a Matrix. É claro que evoluiu bastante, né?
hoje, cara, até para você gravar um vídeo, antes, né, as pessoas, elas meio que achavam estranho você gravar um vídeo pela internet, você com o celular na mão e falar, ou com uma câmera. Hoje está mais aceito, né? As pessoas não acham mais estranho você andar por aí e falar. Eu, por exemplo, eu gosto muito de gravar em lugares assim isolados, lugares como esse, de natureza. Mas por quê? Porque a comunicação, ela se torna cada vez mais excêntrica, né? Porque eu estou em meu habitat natural, que eu gosto bastante da natureza. Então a vibe se torna cada vez mais melhor. A vibe se torna cada vez mais, a energia, né, se torna cada vez mais magnífica. As inspirações se tornam cada vez mais. Então, se você quiser ficar também inspirado em alguma coisa, não busque tentar conversar com uma pessoa sobre os seus planos, né? Sobre os seus projetos, para você buscar alguma inspiração, para você ser aceito, para você fazer alguma coisa. Vai em alguns lugares, né, como esse, como natureza, e fica refletindo consigo mesmo. Fica apenas ali, ouvindo sons de pássaros, ouvindo a natureza. Porque você fazendo isso, você tem inspiração, vai surgir, né, a inspiração. Porque a energia por si só da natureza facilita demais que você tenha uma abertura de inspiração, uma abertura de apenas estar ali sentindo as energias. É por isso que a inspiração está muito ligada às energias. Quando você está sozinho, você começa a perceber melhor as energias e aí as inspirações, elas vêm. Cara, tem um papo bem interessante sobre pessoas que são médiuns, né? Espíritos. Que elas conseguem ver espíritos. Ou seja, às vezes, esses médiuns que têm uma facilidade, né, em ver pessoas mortas, pessoas desencarnadas, elas conseguem ver muito mais melhor quando elas estão sozinhas. Mas será por quê? Porque elas começam a perceber melhor as energias, né? Elas começam a perceber que ficar em um grupo de pessoas com uma energia muito pesada, isso meio que prejudica o contato extrafísico, né? Em você visualizar uma pessoa morta. Morta entre aspas, né? Uma pessoa desencarnada. Mas é claro que apenas médiuns, né, que tem essa facilidade. É claro que todos nós, em um certo grau, somos médiuns. Todos nós. Mas tem uns que tem que é mais aflorado, né? Que tem uma mediunidade mais aflorada. E você pode ter, caso você fica cada vez mais no momento presente, cada vez mais pleno, né? Cada vez mais percebendo as energias, percebendo como os seus pensamentos te influenciam. Porque, veja bem, você acha mesmo que os seus pensamentos, eles são seus? Você acha mesmo que os seus pensamentos que você pensa durante o dia, durante toda a sua vida, será que você quer pensar isso? Ou são de espíritos desencarnados no plano extrafísico? Às vezes você tem algumas inspirações, algumas influências que você mesmo nem pensou nisso, mas foi jogado até você e você teve aquilo como um pensamento seu. Você diz, eu que pensei isso, mas às vezes você foi influenciado. Então você percebe que como ser mais influente está ligado não somente a palavras, né?
A influência, cara, está ligado a toda a vida, né? Toda a manifestação, a linguagem corporal, aos sons, né? A audição, a visão, tudo você influencia de certa forma. Tudo você... As pessoas, elas geralmente te influenciam e você influencia elas. Então é uma troca equivalente de experiências. Então você querer ser influente é uma obrigação sua. Você ser cada vez mais influente. Você influenciar para o bem, né? Porque evolução espiritual está somente ligado para o bem da humanidade. Pessoas que são influencers, né, de marketing, né, que ganham, né, as suas vidas pela sua imagem, elas são influencers, né, e às vezes você percebe que é um trabalho muito porco, é um trabalho que não eleva, né, o nível da humanidade e sim prejudica. Então, precisamos de mais pessoas influencers, pessoas que não têm medo de falar, pessoas que querem, né, trazer o seu conhecimento, a sua experiência, seja lá de qual for a área, seja filosófica, seja arte, seja esporte, seja qual for a área. Nós precisamos de pessoas influencers, pessoas que não têm medo de mostrar a cara, pessoas que querem, né, realmente trazer um bem para o mundo. Essa expressão de mostrar a cara é apenas uma expressão. Não significa que você que faz um bem para o mundo, você que, sei lá, posta frases, você que, sei lá, cara, você que tem algum meio de comunicação que influencia. Indiretamente, você é uma pessoa influente. Você está influenciando. Tá me entendendo? Você está influenciando para o bem, se esse for seu caso, né? Para o bem da humanidade. Então, como ser mais influente é uma obrigação do ser humano. Cara, só pelo fato de você estar vivo, só pelo fato de você respirar, só pelo fato de você estar aqui, você já está evoluindo. Só pelo fato de você estar aqui neste planeta, nessa dimensão, você está evoluindo. Então, não é questão de apenas você falar, de você falar de uma maneira política, né? De uma maneira que preenche vazios em uma conversa. Aquela famosa frase de entrevista chata pra caralho. Oi, tudo bem? E aí, como vai? O dia tá bom, né? Sei lá, está fazendo sol, tá fazendo chuva. Ou seja, isso não influencia nada, isso só preenche um vazio que é meio que contraditório. Quando você quer preencher um vazio, você se torna cada vez mais vazio. Então, cara, vamos aqui falar sobre um outro assunto aqui bem interessante que complementa esse tópico de preencher vazios. Pessoas que têm bastante dinheiro, né? Pessoas que têm bastante riqueza, elas querem preencher um vazio e às vezes o dinheiro que elas conseguiram, né, foi através de herança, foi através de herdeiros, né, que deram essa herança para eles, ou eles mesmos foram os herdeiros, enfim. Você percebe que o vazio é tão grande que nem o dinheiro, cara, nem a riqueza material, nem as experiências que o dinheiro traz conseguem preencher. É por isso que dinheiro e comunicação
às vezes estão tudo interligadas, porque quando você começa a ser cada vez mais influente, a transmitir a sua mensagem, não somente através de palavras, mas da vibe, da linguagem corporal, do contexto, você se torna cada vez mais rico, tá ligado? Você se torna cada vez mais independente financeiramente. É por isso que algumas pessoas clicaram neste vídeo. Elas querem inconscientemente também se tornarem ricas. Mas você se tornar rico não significa você ser uma pessoa vazia, né? Da mesma forma que você ser influente não significa você tentar preencher palavras como uma forma de preencher um vazio. Até os próximos conteúdos. Eu vou ficando por aqui e veja aí, né, os outros vídeos reflexivos.